Paz do Senhor, amados, glória a Deus. É fogo, é manto, é glória. Estamos aqui mais uma vez, certo? Nesta feita, capítulo 4 de Apocalipse, a visão da majestade de Deus. Eita. Agora vamos ver a visão começar a ser mais intensa para João. Né? Vamos chamar os amados aqui que estiverem querendo aprender sobre o Apocalipse. Alguns irmãos, eles pegam, não neste texto agora, mas eles pegam mais nesse texto em si, nem tanto, mas do capítulo 5 já responde muita coisa. Qual é o próximo evento? Nós vimos aqui a Bíblia, eu deixei marcadinha aqui para facilitar a vocês. No capítulo 1, eram as coisas que viste, né? Que vai até o versículo do capítulo 1, versículo 20, certo? Ou seja, o 1 todo é as coisas que viste. No capítulo 2, até o capítulo 3, versículo 22, que é o último versículo do capítulo 3, é as coisas que são. Então, seriam as igrejas, começando aqui. Nós vimos que tinha umas que precisavam melhorar, só duas não receberam críticas, certo? Outra coisa é nós chegarmos aqui e falar agora o que vai acontecer de agora em diante. Então, isso é o que vai acontecer agora. Então, começa as visões teológicas a aparecer aqui. Porque até aqui, das igrejas, tem gente que vai ver simbolicamente, como lição e tudo mais. Mas vai ter pessoas que vão colocar todo o livro de Apocalipse, com exceção até o capítulo 3, mas do 4 em diante, todo simbólico. Tá errado. Certo? Não é todo simbólico. Porque você veja que nos primeiros versículos ele fala: depois destes acontecimentos, observei uma porta no céu e a primeira voz que ouvi. Isso não é simbólico, ele viu literalmente. Certo? Agora, se alguém quer colocar uma porta no céu como simbólica, aí vai dizer que é Jesus, outro chuta que é outra coisa. Vamos pelo texto. Outras pessoas vão dizer que tudo, a partir do capítulo 4, tudo é literal. Também está errado, certo? Então, a visão de equilíbrio é que a maioria do livro de Apocalipse, ele foi escrito de maneira simbólica. Mas você não tem como dar uma porcentagem que alguém chegar e disser: é 90% simbólico, axiologia. 95% simbólico, axiologia, certo? Ele está dando um palpite, um chute, e quer que seja tido como o IBGE da vida, certo? Então, não deem crédito quando derem porcentagem de livro. Nancy, a paz do Senhor! Glória a Deus, você ama, né, Nancy? Ah, os estudos, né? Vamos para o capítulo 4. Então, estamos aqui para ver as revelações aumentando, né? Agora, no capítulo 4. Aí, agora, gente, mentaliza aí. Sai da terra, que era as igrejas, e vai para o céu. Começa a mostrar a majestade de Deus. Este capítulo 4 é uma introdução para o capítulo 5 e 6, certo? Então, aqui é uma introdução do capítulo 5, para você entender o capítulo 6 também. Então vamos lá para os detalhes. Eu gosto dos detalhes que vai surgir toda uma estrutura, tá certo? Até aqui, basicamente, né? As igrejas são basicamente até o capítulo 3, são de três tipos, né? Três tipos. As que sofreram pressões, né? Tanto de pagãos, do capítulo 1, versículo 9, capítulo 2, versículo 13, quanto de judeus, né? 2, 9, 3, 9. Então, costumes estranhos, né? E etc.
É acusada de ser ateia por não ter deuses e nem imagem deles, certo? Então, problema das igrejas, né? Desses três tipos. Essa é a primeira igreja, é a de pressão. A segundo tipo de igreja que existe também é de problemas internos com falsos mestres. Hoje tem uma galera, né? Então, com o tempo foi aparecendo seitas. Isso é sinal de fim dos tempos, certo? O que disser que é seita, não trato como interpretação deles, certo? Eles pegam, misturam apócrifo faz uma compilação, se pudessem, mas é como ninguém aceita, aí eles querem continuar dizendo que somos certos e corretos, aí eles fazem essas interpretações aí, dizem coisas como Elias não morreu. E tá vivo e reaparece, né? Aliás, Elias não foi arrebatado, ele morreu. É o contrário. Elias não foi arrebatado, ele morreu, né? É uma coisa que é para rir mesmo, né? Mas por quê? Porque Elias apareceu lá em Mateus capítulo 17 com Moisés. Moisés também não morreu, ele ressuscitou. Meu Deus, é cada coisa que aparece. Depois vocês vão ver quando eu for fazer sobre seitas e heresias, vocês vão ver eu bolando de rir. Mas tem basicamente três linhas de interpretação sobre o arrebatamento e a grande tribulação, certo? Pelo menos três, certo? A mais forte, a maior, a mais bíblica é o que eu e talvez a maioria dos pentecostais sigam, certo? Pré-tribulacionismo, né? Então, tudo que é pré, nós somos, né? Problema com a frieza espiritual. Então, são esses três tipos de igreja, né? Então, a das pressões, perseguições feitas, né? Problemas internos com falsos mestres, que a igreja, vez ou outra, está sofrendo até hoje, e com a frieza espiritual, tá certo? Então, vamos passar a seguir um acontecimento aqui, que é o próximo que vai acontecer. Do verso 1 ao 5, nós vamos ver a igreja até o capítulo, aliás, do capítulo 4, versículo 1, até o 5, 14, nós vamos ver a igreja arrebatada no céu. Certo? Então vamos lá? Depois desses acontecimentos, observei uma porta no céu e a primeira voz que eu ouvira, voz como de trombeta. No hebraico é shofar, certo? É uma espécie de trombeta. É um chifre em carneiro torcido. Falando comigo, chamou-me, sobe até aqui e eu te revelarei os eventos que devem ocorrer depois desses. Então, ele já disse que iria ser eventos, literal. Imediatamente me vi absolutamente tomado pelo Espírito, com letra maiúscula, Espírito Santo. E diante de mim estava um trono no céu. E nele estava assentado alguém, certo? Vamos ver quem é esse alguém. Aquele, pois, que estava assentado tinha a fisionomia semelhante às pedras lapidadas de diamante sardônico. Depois vocês olhem, será um brilho incomum, né? Ao redor do trono reluzia um arco-íris, certo? Não aquele da parada homossexual, certo? Parecendo uma esmeralda. O trono reluzia um arco-íris parecendo uma esmeralda. Você veja que é algo muito sublime. Também ao redor do trono havia 24 outros tronos. Aí querem dizer para a gente que só tem um trono lá, que na verdade não é trono pela tradição judaica. Se você for puxar a tradição judaica, é uma cadeira, certo? Que é onde Deus senta numa cadeira de rei, certo? Então, a cadeira de rei em Israel não era trono. A cadeira de rei era uma cadeira literal, certo? Onde se sentava o rei. E essa cadeira, Moisés sentou-se, não como rei, mas como profeta, para passar a lei, e os fariseus, com a cadeira de Moisés, vejam isso daí que depois a gente vai falar em outro vídeo,
pegou e sentou os fariseus, o sumo sacerdote selecionado por sorte, indicado por Deus naquele ano, naquele mês, ele sentava-se na cadeira de Moisés para dar a lei também. Então, a interpretação que ele dava ali era como se fosse um pregador de hoje na unção de Deus. Ele estava com total autoridade, dada pelo Estado, dada por Deus, para que ele falasse segundo a lei de Deus. Então, ele não podia fugir da palavra, certo? Mas ele tinha autoridade para aplicar do jeito que a Torá manda. Então, vamos lá. Mesmo assim, era muito poder, certo? Então, continuando aqui, diz: ao redor do trono havia 24 outros tronos, certo? Aí vai começar as interpretações. Vamos ver? Vinha sentado sobre esses 24 anciãos. Quem são os anciões aqui? Olha, 24 anciões. Vestido de branco, pureza, santidade, certo? E com coroas de ouro sobre a cabeça, certo? Agora, vamos para a palavra? Lá como sim, aqui já é um simbolismo, 24 anciões, literalmente são anciões que estão lá, certo? Mas quem esses anciões representam? Quem eles representam simbolicamente? São os 12 profetas do Antigo Testamento. Passar as contas, 12, e mais 12 apóstolos, certo? Do Israel. A irmã Conceição Alves entrou, aleluia. Olha só, um abraço. É minha tia, viu, gente? Para quem não sabe, também, irmã. Agora, veja só, o que ele está dizendo? Que há 12 profetas que profetizaram na época de Israel. E Jesus selecionou 12 também, certo? É uma posição de quem é esses anciões, certo? Agora, outros estudiosos cristãos que entendem que essa é uma representação dos anjos que servem a Deus no governo do universo, tem algo que umas bases escriturísticas, porém não bate, porque para que 12 anjos sentados? Aliás, 24 anjos sentados, se no céu você vê um sentado no trono. Entendeu? Boa noite, a paz do Senhor. E o que que acontece? Então, eu sou da linha, certo? De que 12 profetas profetizaram, pode fazer as contas, de, se eu não me engano, de Oséias até Malaquias, dá 12, né? E o que que acontece? Se a conta não estiver errada, mas eu tenho certeza, são 12 profetas de lá, mas em memória aqui, deixa eu ver aqui, onde é que começa para não dar uma indicação errada, tá bom? Então o que que acontece? 12 apóstolos, com certeza que Jesus disse que são 12 pedras, né? E esse número 12 aí começa, Oséias 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Começa de Oséias, tá certo? Apesar que tinha outros profetas, mas eles separam assim. Então, de Oséias em diante dá 12, certo? Não quer dizer que Oséias está sentado lá, não. São 12 profetas, certo? E 12 apóstolos. Tudo bem? Agora vamos entender que é uma visão do céu, tá bom? Vamos lá. Coroas de ouro na cabeça indica que tinham autoridade, tá bom? Indica que tinham autoridade. Do trono emanavam relâmpagos, vozes e trovões. Perante eles acesas sete lâmpadas de fogo, que são os sete espíritos de Deus, certo? Então, os relâmpagos, trovões, sinais no céu e as lâmpadas simbolizam o magnífico poder do Deus Altíssimo, tá bom? Então, quando ele fala, acontece
coisas milagrosas, né? E o que mais? Revelados à autoridade, né? Pela própria criação. Quando ele estava no Monte Sinai, o que que saía? Relâmpagos também, não era? Quando Deus falou a Israel, trovões. Então isso sempre manifesta muito a manifestação vocal de Deus. Então quando Deus está falando, então para nós trovões lá e relâmpagos vai ser totalmente natural. Na visão do Apocalipse, esses fenômenos estão associados a algum acontecimento relevante para a humanidade e que passa por amplas e maravilhosas dependências no tempo celestial. A expressão sete espíritos é apenas uma manifestação simbólica do poder e majestade perfeito do Espírito de Deus, certo? Aqui você vai ver o número 7 como perfeito e completo, tá bom? Uma vez que 7 é sempre o número da perfeição e completeza, certo? 1,4 vai dizer isso, certo? Vamos voltar um pouquinho. Por isso que a gente vai para o contexto remoto para ver o que é que diz. Olha só, João, as sete igrejas que estão na província, Apocalipse 1,4, da Ásia, graça e paz. Olha só o que ele vai dizer. Que era, que é e que há de vir. Da parte dos sete espíritos que assistem diante do seu trono. Né? E aí ele vai dizer, ó, mais na frente, que os sete, olha só. Esse é o mistério das sete estrelas que viste na minha mão direita e dos sete candelabros de ouro. As estrelas são os anjos das sete igrejas e os sete candelabros são as sete igrejas, só que lá aparece espírito, então fala da perfeição mesmo, tá bom? Então, seguindo essa linha de raciocínio, nós vamos para o versículo 6. Diante do trono havia algo semelhante ao mar de vidro. Então, vamos imaginar algo que era semelhante ao mar de vidro. É como se fosse algo de tão belo, parecendo um chão, mas transparente, certo? Translúcido como cristal. No centro circundavam do trono, haviam quatro seres viventes cobertos de olhos, tanto na frente como nas costas. Então, isso daqui vai ser justamente os querubins, certo? Então, os querubins que têm poder sobre a natureza. E aí vai vir como uma representação dos quatro evangelhos, certo? O versículo 7 vai explicar. O primeiro aparentava o leão. Quem é o leão? É o rei, não é assim? Então, como é que nós pegamos essa interpretação de leão como rei e colocamos no evangelho? Como era dos quatro evangelistas que pregava sobre o leão, que pregava sobre o rei, que pregava que viria o Messias. O Messias é o rei. Quem é que pregava isso? Mateus. Então, Mateus, a pregação de Mateus era para os judeus e falava do leão. Por isso que diz, da descendência de Davi, você não vê a genealogia lá? Na descendência de Davi, apontando para os quatro evangelhos, certo? Segundo, era semelhante ao touro, que fala de força e serviço. Quem era o touro? Qual era a pregação? Quem era dos povos que estava sendo pregado ali que admirava o serviço? Era justamente o povo romano. Romano admirava o serviço. Quem é que pregou para os romanos? Marcos. Marcos pregou para os romanos. Então falava do Messias e servo. Ah, servo, aí ganhou a admiração dos romanos. Aí os judeus ficaram irados, porque estavam querendo misturar as coisas. Não, judeu não pode. Então teve muita pressão, muita oposição naquela época, assim, com relação a isso. Mas você viu que cresceu. Terceiro, tinha um semelhante a um homem. Quem é que pregava e que admirava o homem como um ser maduro, completo, nesse sentido de perfeito? Que perfeito não é ausência só de defeito, não. Na Bíblia aparece teleios como completo e perfeito.
Então, no sentido de completude também. Quem era que admirava o homem, falava filho do homem várias vezes? É Lucas, porque o grego, ele admira as qualidades humanas. Por isso que quando Lucas começou a falar, ele esboçou as ideias mais claramente a Teófilo e fez o Atos dos Apóstolos também. Então veja bem, provavelmente reescreveu Hebreus, tá bom? Ah, por que provavelmente? Porque está na cara que pela palavra ali foi Paulo. E o grego de Lucas ou de Apolo era bem mais esmerado do que o de Paulo. E é o grego que está lá em Hebreus. Então eu fico com Lucas porque Lucas andava com Paulo. Apolo não falava constantemente que ele andava com Paulo. Que pode ter andado, mas não era direto, certo? Constantemente não. Mas vejamos bem. Quem é o último pregador dos quatro evangelhos? Seria o quarto, que parecia uma águia em pleno voo. Uma águia em pleno voo. A águia é a pregação. Quem era a águia? Era a igreja. Então, quem é que pregou para a igreja as coisas falando que Jesus era, né? João. Então, João, ele pregou para a igreja, tá bom? Então, aqui tem os quatro seres viventes cobertos de olhos, tanto na frente como nas costas, querubim, certo? É, as expressões figuradas como mar de vidro estão no Antigo Testamento, em Gênesis 1:7, certo? Vou ler só essa passagem. Gênesis 1:7. Mas vou deixar aqui, vou recitar aqui Gênesis 1:7 e vou dar as outras passagens para você procurar. Gênesis 1:7. Fez, portanto, Deus o firmamento e separou as águas estabelecidas abaixo desse limite das que ficavam por cima, e assim aconteceu, certo? A criação do gasoso, né? Então vemos também lá em Êxodo 24:10, Ezequiel 1:22. Que também indicava a bacia do templo celestial, tá bom? Tá lá em Apocalipse 11, 19, 14 do 15 ao 17, 15 do 5 ao 8 e 16 do versículo 1 e versículo 17, cujo equivalente do termo terreno era chamado de mar, certo? Que tá em 1 Reis 7, 23, 25, 2 Reis 16, 17, 2 Crônicas 4, 2, 4, 15, 39, Jeremias 27, 19. Os quatro seres pertencentes a uma ordem elevada de criaturas angelicais, cuja missão é zelar pelo trono celestial, enquanto coordenam uma sistemática e interminável proclamação de louvor e adoração a Deus, são chamados de querubim, certo? É, com muitos olhos, nada escapa da atenção e dos cuidados deles. Então, para que muitos olhos? Essa linguagem figurada quer dizer que nada foge da atenção deles. Eles sempre estão com essa atenção. E Paulo pode ser literal? Pode. No corpo todo dele está cheio de olhos. Paulo disse que viu essas coisas e são coisas que não era lícito contar. Então, uma delas pode ser a aparência desses animais, desses anjos, aliás, e desses quatro seres. Só que você tem que entender que o Apocalipse também é simbólico, né? Então, como eu disse, tem que ter um equilíbrio. Então, se é simbólico, aqui está indicando que os querubins, como anjos, quatro asas, já foi dito na Bíblia, lá em Ezequiel e várias passagens, ele vai ter a atenção do louvor e adoração. Então, tem que estar agradando a Deus. Em tudo. Em tudo. Então, quem diz que é levita, na verdade, levita vai de sacerdote, levita vai ser o serviçal. Levita vai ser o que carrega a arca. Levita vai ser o sumo sacerdote. Levita vai ser aquele que recebe a oferta. E levita não é só cantor. Levita é porteiro. É muita coisa. Quando eu fizer o vídeo sobre levitas, vocês vão ficar assim: meu Deus, e eu estou dizendo só que eu sou cantor. Entendeu? É muita coisa. É muita coisa para você dizer: eu sou um levita. É melhor você dizer, eu sou um vaso, um servo de Deus, que resume melhor aquele seu ministério. Mas aqui, eles não deixam escapar. E quando fala de escapar, inclusive, a santificação deles. Deus é muito exigente.
questão de santificação é muito exigente, certo? Vamos continuar. Cada um desses tinha seis asas, certo? Então eles passam a ser de querubins aqui, eles dão serafins, certo? Serafins, porque querubins seriam, eu disse querubins porque até o sétimo estava dando a impressão. Mas querubins, serafins têm seis asas, então seis asas está lá em Isaías capítulo 6, certo? Seis asas eram repletas de olhos, tanto ao redor como abaixo das asas, dia e noite proclamam sem cessar: Santo, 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 indicando que são três pessoas, certo? Não tem para fazer. A Bíblia não fala de repetições, Santo, Santo, Santo à toa. Por que três e não quatro, se é repetições? Quando eles usam as repetições para multiplicá-las, indica também que é sempre. Então, quando Jesus disse, em verdade e em verdade, ele está dizendo, firmemente a verdade permanece. Entendeu? Mas aqui são três, ele está no céu. Então, os serafins aqui indicavam o quê? Adoração a três em um. Você veja, Kadosh, Kadosh, Kadosh. Em grego é Agios, Agios, Agios. Certo? Então ele falava, não que seja um politeísmo, idolatria. Não, não, não. É um Deus só. Mas ele deu três adorações. Veja aí. Três adoração a um único. Por quê? Os judeus explicam o quê? A palavra Elohim não é plural majestático. Ele simplesmente é que Deus se revela de várias formas e vários modos. Então parece que me indica que ele são preteristas, certo? Então, ou unicistas. Mas a questão é, não são todos. Tem uns que diz que ali no meio está o Messias, os outros diz que não. Então, não há consenso com eles. Então, tem uns que acreditam em Trindade, tem outros que não. Então, vamos lá. Aquele que era, que é e que há de vir. Toda vez que os seres viventes exclamam glória, honra e graça àqueles que estão assentados no trono e que vive para todos sempre. Os 24 anciões se prostram diante daquele que está sentado no trono e o adoram. Aquele que vive para todos sempre, eles lançam suas coroas diante do trono e declaram, diante da frente dele. Nosso Senhor e nosso Deus, tu és digno de receber a glória, a honra e o poder, porquanto tu és o Criador de tudo e por tua soberana vontade, tudo que há foi criado e veio a existir. Tudo que há foi criado e veio a existir. Há coisas que existem e que não foram criadas por Deus? Sim, existe. Mas são consequência das criadas por ele. Quer ver? Quem é que pode me dizer? Quem é que pode me dizer quem criou, vamos dizer, o mal moral, né? Lá em Isaías 7:14 fala de mal como calamidade, certo? Então não foi criado. Então não tem padrão de criação do mal. Então Deus não criou o mal. Mas o que seria o mal? O mal realmente existe, né? Por exemplo, o frio. O frio existe? Claro, eu sinto, mas isso não é base. Por quê? Se eu aumentar o calor, o frio desaparece. Então, o que é que existe, na verdade? O calor. E na ausência de calor, cria-se o quê? O que nós chamamos de frio. Então, Deus criou o calor. Na ausência de calor, tem o frio. Então, na verdade, não existe, criação de mal. O mal é a ausência do bem. O que existe é o bem. Certo? O fruto, na verdade, lá do Gan Eden, ou seja, do paraíso criado por Deus, veja que tem um fruto chamado fruto do conhecimento do bem e do mal. Por que Deus disse assim, não coma?
Tem gente que diz, por que Deus botou a árvore? Ah. Ora, Deus criou o ser humano livre. Ele sabia que o homem iria pecar. Ai, por que ele botou a árvore lá? Porque como é que o homem iria escolher obedecer a ele voluntariamente se ele não tivesse o teste? Então, Deus sabia que o homem ia pecar, mas Deus queria mostrar ao homem, olha, tá vendo? Você precisa melhorar. Tá vendo? Então, essa questão soberana de Deus é basicamente é o seguinte: o fruto, ele tá com sabores misturados, bem e mal. Deus queria dar o bem ao homem. Olha, veja que lá em Jeremias diz: quais os planos que eu tenho para você? Planos de bem e não de mal, para vos dar o fim que esperais. Então quer dizer o quê? Que Deus queria dar o bem e não o mal. Por isso que lá estava misturado, ele disse: não coma, Adão. O que que Adão fez? A mulher comeu e Deus não falou nada. Incrível, né? Mas quando Adão comeu, cadê você, Adão? Vamos ter uma conversa. E aí surgiu o pecado da obediência através do conhecimento misturado. Então, a visão aqui, ele está no trono, certo? Saiu da terra. Os problemas que a igreja estava acontecendo lá embaixo, Jesus deu a crítica, aí sobe a revelação agora. João, vamos agora para elevar a revelação. Então, aqui no manual bíblico, ele diz assim: o quadro das igrejas com seus problemas é ofuscado pela sublime visão do trono, o centro de controle do universo, envolto por um arco-íris que brilhava como esmeralda. Aquele que estava centrado no trono é indescritível, de tão belo, né? João só consegue dizer que seu rosto brilhava como brilha as pedras de jaspe e sárdio, em seus tons avermelhados. Ao seu redor estavam os 24 anciões, 12 patriarcas de Israel, pode ser também, né? Ou 12 apóstolos, foram 12 também patriarcas. Mas provavelmente seres angelicais, também tem essa teoria, ou 12 profetas e 12 apóstolos, mas sempre tem os 12 apóstolos, tá bom assim? Alex, Patio, tá frio, né, aí? E pureza, as vestes brancas, o mar de vidro claro como cristal. Relâmpagos e trovões dão testemunho de sua grandiosidade. Quatro seres vivos, cobertos de olhos, representam toda a criação cantando sem cessar em honra ao Todo-Poderoso, o Santo, ao que era, que é, que há de vir. Os anciões se unem a eles em adoração ao Eterno Senhor da vida. Você veja também uma adoração nessa parte que eles jogam as coroas, uma adoração voluntária. Eita, aleluia! Então aqui vai surgir algumas escolas teológicas, mas você veja que ele está mostrando o arrebatamento, está certo? Até o céu. O apóstolo descreve que teve no céu. João não foi primeiramente ter a visão de Deus entronizado em sua glória celeste. No Antigo Testamento, Isaías, Ezequiel, teve esses daí. Então, João não foi o primeiro. Daniel tiveram visão similar. Está lá em Isaías 6, de 1 a 8, Ezequiel, capítulo 1, versículo 4 ao 28, e Daniel 7, do 9 ao 10. Em redor do trono estão os 24 tronos, onde se assentam os 24 anciões. O número 24 aparece no Antigo Testamento poucos momentos. Havia 24 ordens de sacerdote no tempo de Davi, por isso que indica, em 1 Crônicas 24, do 7 ao 19. Este foi o número de bois sacrificados também, utensílios por Moisés e os israelitas, está em número 7, 88. No Novo Testamento, tal número não aparece em nenhum outro momento, a não ser em Apocalipse. Por quê? Porque está pegando o antigo com o novo, certo? Então, 12 de um e 12 de outro. Quem poderia ser esses 24 anciões? Há algumas hipóteses aceitas, certo? Uma exaltada ordem de anjos, né? Mas ancião normalmente era usada para presbíteros também. Não pega muito para o anjo. Santos do Antigo Testamento, né? Santos, patriarcas, etc. A essa pode se encaixar, porque é mais voltado para os anciões. Os 12 patriarcas do Antigo Testamento e os 12 apóstolos do Novo.
Destas hipóteses, a mais provável é a dos 12 profetas, 12 patriarcas, mas sempre com os 12 apóstolos. Tá bom? Como eu falei. Então, 12 são 12 espias, 12 filhos de Israel, 12 pedras no peitoral do sumo sacerdote. Já no Novo Testamento, o mesmo simbolismo está presente em discípulos vão sentar nos 12 tronos em Mateus 19, 28. Então, por isso que não pode descartar os apóstolos. Entendeu? Então, o próximo evento que vai acontecer seria o arrebatamento, certo? Da igreja. Porém, coisas que têm que ser juntas com o arrebatamento. Então, para que a igreja não sofra, o arrebatamento serve para isso. Para que a igreja não sofra, certo? Virá a ser arrebatada. A igreja não foi preparada para a ira. Né? A ira vindoura. Então, o grande, terrível dia do Senhor é para o ímpio, não para a igreja. Então, tem gente dizendo que a igreja vai passar pela grande tribulação. Não. Certo? Mas há sinais que indicarão o arrebatamento da igreja. Um deles, certo? Fomes e pestes, lá em Mateus 24. Certo? Mas coisas ali em Mateus 24 também são para Israel. Mateus 24 fala também do casamento judaico até o 25. Então, coisas ali não fala de arrebatamento, certo? Não fala para a igreja. Mas tem sinais ali que fala do final dos tempos, sim, aponta para a igreja, certo? Mas na grande tribulação ali, está falando que quem vai passar é Israel, certo? E o que Paulo confirma dizendo que Israel pode ser enxertado de novo. E o que que acontece? As pessoas que discordam, eles fogem desse texto. Porém, não tem só esse texto para falar. Então, vamos para o grego, lá em Mateus 24, fala de parousia, certo? Que é vinda. E não arrebatamento, arpazo, certo? Então, lá no Tessalonicenses, vai falar arpazo. Então, vai dizer que a igreja vai ser arrebatada. Aí tem que vir uma apostasia enorme, mas ela começa gradual, certo? Toda apostasia, ela começa gradual. Tem gente que começou fiel a Jesus Cristo e hoje está abandonando o templo, combatendo fé. Eu não estou falando de gente desviada, certo? Eu não estou falando, não. Mas, por exemplo, desigrejados, está crescendo esse número. Então, isso é sinal de apostasia. Então, apostasia, apostatar, é você combater a fé que antes você defendia. Não é uma pessoa sair porque está triste. Você vai lá, consola, conversa, com paciência, você traz ela de volta. O apóstata, não. Apóstata, se eu não me engano, em Hebreus 4, fala o que antes foram iluminados, é impossível que recebam a iluminação de novo. Sabe por quê? Porque eles não querem. Eles não escolheram mais isso. Pode acontecer que alguém seja, como dizem provérbios, quebrantado de uma hora para outra. Certo, pode. Mas é muito difícil. Então, prestando atenção nisso, para não se prolongar mais, nós devemos entender uma coisa. Antes de terminar o vídeo, eu quero dizer a vocês que esse vídeo também vai estar no canal do YouTube. Resiste, se inscrevam lá, dê o seu like, seu dislike. Se der o dislike, diga o porquê que você não gostou. Diga o que pode melhorar, que a gente melhora. Agora, se você gostou realmente, dê o seu like. Compartilhe esse daqui pelas pessoas do seu Facebook, certo? Tem gente já dizendo, graças a vocês, tem gente dizendo que estão me conhecendo. Onde eu passo pelas igrejas. Eu conheço você, você faz live, faz estudo. Então, isso daí eu devo a vocês também. Então, amados, quando você vê alguém. E nós vamos ver linhas de interpretação, várias delas vocês vão enxergar, que realmente tem que ter cuidado para não fugir da interpretação bíblica. E é o que eu mais falo aqui a vocês. Então, o que que este capítulo pode trazer de bom para nós? A glória da majestade de Deus. Nada pode fugir à atenção de um adorador. Você pode tirar isso do capítulo 4 de Apocalipse. Nada pode fugir à atenção de um adorador. Esses montes de olhos aqui,
certo? Os quatro evangelhos reunidos aqui é o que falam de Cristo. Nós devemos falar de Jesus, certo? Então não podemos parar. Você é a rede marketing multinível do céu. Meu Deus, essa é forte. Porque se você falar com duas pessoas e essas duas pessoas falar com mais duas, ah, meu amigo, você vai expandir e Jesus volta logo. Entendeu aí a questão? Então aqui estamos falando sobre Apocalipse capítulo 4. Próximo vídeo nós vamos ver a visão do livro do Cordeiro, Apocalipse capítulo 5. Então, bota uma coisa na cabeça. Vai acontecer a apostasia, a manifestação do anticristo, mas não é separado, não. É o arrebatamento em seguida, certo? Isso vem antes, são sinais. Mas tem gente querendo colocar lá para metade e para depois, porque, ah, não, é porque aqui a grande tribulação é só na metade, irmão. Grande tribulação é grande desde o início, são 7 anos de tormenta e ninguém vai querer tá nessa segunda, não. Certo? Apesar que tem umas pessoas que, por desconhecer, dizem, eu vou na segunda. Aí vão sofrer, viu? Vão sofrer. Como é que é lá na metade, depois, se ele manda a gente vigiar no capítulo anterior? Estejam vigilantes, estejam prontos. Aqui fala de vigilância na adoração. Tem que estar pronto já. Não, não. E pós-tribulacionista, por exemplo, eles marcaram a vinda de Jesus já na história. E ele não veio. Entendeu? Manifestações de falsos mestres, tem muitas seitas por aí que vocês conhecem, não preciso citar. Certo? Aqui tem pessoas já falando, ô glória. E olha só, irmão, tem muita coisa para acontecer, certo? Mas esteja pronto. Esteja pronto, amém? A paz do Senhor e graças a Deus.